Não tive culpa nenhuma, seu putão, mão de merda. Filho da puta, vagabundo. Basta tu fazer aquilo que tu faz de melhor. Estupro? Não, preciso bem mais do que isso. Preciso fazer essa pessoa sumir. Tu aceitaria ir embora comigo? Que garantias tu me dá? Eu tenho um plano. Você é dono de uma baita herança. Basta apenas... Eu não quero que traga a mulher da zona pra dentro da minha casa. Entendeu? Então é isso que nós vamos ver. Она не видела подожди.